Fala galera, eu sou o Aibugo e no vídeo de hoje mais um episódio especial de nosso jornal Robloxiano, galera. E no vídeo de hoje, lembra que eu tinha falado pra vocês de um novo item que ia lançar? Bom, pois bem, esse item chegou aí aos catálogos do Roblox, beleza? E não é nada mais nada menos que o nosso esqueleto de Wyrm, beleza? Mano, esse item aqui, ele é muito OP, galera. Muito top, muito da hora mesmo. Eu já vi alguns personagens aí, algumas pessoas usando ele, tá? E, mano, ele fica muito da hora no avatar. Sério, muito da hora. Ele é um esqueletão grandão que fica nas suas costas. A gente vai testar esse item aqui nesse vídeo, beleza? E a gente também vai ver como conseguir esse item de uma forma grátis, beleza? Então, nesse vídeo, assiste esse vídeo até o final se você quiser aprender como pegar esse item aqui de forma grátis, tá bom? Bom, o que vocês vão precisar é, claro, ter lá a inscrição no Amazon Prime Game, mas a gente vai fazer isso aqui no decor do vídeo. Eu vou explicar pra vocês como que vocês vão fazer pra conseguir não precisar gastar dinheiro pra conseguir pegar esse item aí, tá bom? Então, vamos testar como que fica esse item primeiro no nosso avatar pra poder mostrar pra vocês como que ele fica, beleza? Então, se vocês gostaram desse vídeo aqui, já deixa o seu gostei aí, beleza? É só apertar esse botãozinho de gostei que tá aparecendo aí embaixo, que você já vai estar ajudando aqui o canal, ok? E quem não for inscrito no canal, já se inscreve. Então, deixa esse gostei porque é rápido, é fácil e é de graça, tá? Não custa nada, só apertar o botãozinho de gostei aí embaixo. Bom, vamos lá, galera. Vamos, então, primeiro de tudo, ver o catálogo desse item aqui e ver como que, o que ele tá dizendo, né? Então, a primeira coisa que a gente vai ver, vamos entrar aqui no catálogo. Eu já fui até pesquisar aqui, ó. Eu já até pesquisei ele pra ver como que ele fica no nosso avatar. Mano, olha só que da hora como que ele fica. É claro que eu tô com vários outros itens, então ele tá meio que mesclado aqui com os outros itens que eu tô usando nas costas, tá? Que é os meus itens normais. E, se você for ver aqui, esse item aqui não dá pra comprar, tá? Ele só vai, você só vai conseguir pegar ele resgatando um código aí do seu Amazon Prime, beleza? Do seu Prime Game. Então, a gente vai fazer a inscrição nesse Prime Game aí e tentar pegar de uma forma aí interessante aí esse item aí pra ficar de graça pra gente, né? Pra gente não ter nenhum gasto com ele. O que a gente vai precisar fazer é fazer essa inscrição no Amazon Prime Game e depois, antes de dar um mês, quando ele começar a cobrar, você cancela a sua inscrição e aí você consegue pegar esse item, beleza? Bom, então vamos lá. Vamos primeiro testar esse item. Eu vou copiar o ID dele aqui para poder testar ele aqui no RHS, tá? Que é o nosso joguinho aqui que a gente fica testando o nosso avatar. Deixa eu vir aqui no RHS. Eu vou ter que tirar um item, tá? Eu vou ter que tirar um item porque, como eu já tô no número máximo de itens aqui no meu personagem, então eu vou ter que tirar um item para poder adicionar, tá? Eu vou tirar essa caudazinha aqui, ó. Essa cauda do Dodo aqui, ó. Do Dodo Devil. Vou tirar ela e vou colocar esse novo item aí que é esse dragãozão. Vamos ver se ele já vai estar equipado. Acho que já vai dar até pra ir, ó. Nossa, já deu até pra ver como que fica, hein, galera. Ó, é só esse item aqui, tá? Caso vocês queiram ver aí, é só esse item aqui, tá? Essa parte preta aqui é de outro item que eu tô usando, tá? É só o dragãozão mesmo. Essas partes pretas, essas abóboras aí, são de outros itens do meu avatar que eu já tinha, tá? Então vamos dar um play aqui, só pra gente ver como que ele vira no nosso avatar. Mano, olha isso, meu avatar tá muito grande, mano. Tá muito grande. Olha isso, mano. É um dragãozão gigantesco, galera, gigantesco. Olha isso, mano, olha só como que esse, mano, mexe até o rabo dele, ó. Ficou muito da hora, mano, ficou muito da hora. Eu tô até pensando em deixar ele no meu avatar do Dia das Bruxas aí, do Halloween, porque, mano, ficou, ó, combinou, mano. Combinou com as abóboras, combinou com os negócios pretos aqui, mano. Tá muito da hora, tá muito OP esse item, velho. Sério, tá muito da hora, tá? Então eu vou fazer o seguinte, vamos entrar agora lá no site do Prime Game pra gente mostrar pra vocês como que vocês vão conseguir fazer esse passo a passo aí, tá? Então, vamos entrar. A primeira coisa que a gente vai precisar fazer é ir no Google, tá? Então, você abre aí já a aba do seu Google e digita aqui, ó, Roblox, beleza? Roblox Prime Game, que já vai aparecer esse primeiro sitezinho aqui, ó. É o primeiro site do Prime Game do Roblox, beleza? Então, a gente vai entrar nele aqui, beleza? A gente vai carregar o site aqui, esperar carregar o site. E aqui, ó, já tá escrito, ó, experimente o Prime por um mês grátis, beleza? Um mês grátis, então você não vai pagar nada nesse primeiro mês. E só que antes dele começar a cobrar o seu cartão, você tem que tirar. Então a única coisa que você vai precisar é fazer uma conta na Amazon, tá? Eu já tenho a conta na Amazon, então eu não vou precisar criar essa conta. E você também vai precisar de um cartão de crédito. Aí você pode pedir o cartão de crédito do seu pai e da sua mãe aí emprestado rapidinho e falar, mãe, não vai cobrar nada porque depois eu vou cancelar. Mas tem que lembrar de cancelar depois, tá? Se você esquecer, aí vai cobrar 10 reais por mês. O que eu particularmente acho barato para um item desse naipe aqui. E dia 11 de novembro, dia 10, do dia 11 de novembro ao dia 10 de dezembro, vai ter também um outro drop de item. Então, se você fizer
a sua conta, se você deixar para fazer a sua conta de teste do Prime Game amanhã, é melhor, tá? Ou se você quiser fazer hoje também, mas tem que lembrar bem no exato dia lá, no dia 11, de pegar esse item aqui, que é o próximo drop exclusivo que vai ter, e também de cancelar a sua inscrição. Então eu vou clicar aqui para experimentar o Amazon Prime Game, beleza? Vou colocar aqui, ó, experimente o Prime, continuar. Eu acho que eu já vou estar na minha conta logada, eu não sei. Tá, apareceu aqui, ó, os detalhes, mas provavelmente eu vou dar um blur aqui pra não aparecer essas coisas, porque já apareceu direto, tá? Então eu vou ter que tirar aqui as informações pra vocês não saberem o endereço da minha casa também. Não é que vocês mandam 18 pizzas pra cá pra eu pagar 18 pizzas. Bom, então aqui, galera, eu já tô logado no meu Prime Game. Se eu não tivesse logado no meu Prime Game, eu nem sei se tem como eu deslogar aqui pra mostrar pra vocês. Bom, provavelmente deve ter, tá? Mas vocês vão logar aí na sua conta da Amazon. E a segunda tela que vai aparecer é essa daqui, dizendo se você quer começar o seu período teste gratuito de 30 dias, tá? Então, como aqui tá aparecendo as minhas informações, provavelmente tá um blur aí pra vocês não verem. A única coisa que eu vou ter que fazer aqui é clicar aqui em comece o seu teste grátis por 30 dias, beleza? Então, acho que ele já vai ativar aí certinho o meu Amazon. Eu, particularmente, não vou cancelar a minha inscrição, tá? Eu vou deixar ela rolar esses 10 reais aí por mês, porque eu sempre vou ter novos itens para poder pegar e resgatar do Roblox, beleza? Como eu já comecei o meu teste e eu já tô logado na minha conta, ó, já tá até aqui em cima, ó, olá, Bruno, beleza? Então eu só vou clicar aqui para poder resgatar o meu código. Vou clicar aqui, ó, em resgatar, beleza? Ele vai me dar esse código aqui, tá? Então eu vou copiar esse código, agora eu vou clicar aqui, ó, nesse link aqui, ó, do Roblox, roblox.com/primegame, é esse segundo link aqui, tá? Não é o primeiro, galera. Se eu clicar aqui, ó, eu já vou colocar o meu código aqui para dar o redeem dele, vou pegar, vou resgatar, resgatei o meu código, tenho que fazer essa verificação aqui, né? Verificação, ixi, mano, eu sempre erro nesse negócio aqui de deixar os bichinhos de cabeça para cima, mano. Eu acho que é assim, vamos ver se eu consigo acertar. Nossa, eu consegui acertar uma. Vamos ver esse aqui tem inglês. Meus amigos, esses testes do Roblox aqui é muito difícil, mano. Eu nunca consigo. Acho que acertei aqui, hein? Se pá que eu acertei aqui, eu tenho que virar pra cá, aqui, assim. É, pronto, vamos lá. 3. Eu sempre erro, mano, esses testes. Nunca dá certo pra mim. Eu acho que é assim. 4. Vamos ver 5. Agora a tartaruga. A tartaruga é a mais difícil. Acho que é aqui. Ah, mano, 5 de 9. Eu não vou conseguir, mano. Certeza, não vai dar. Ó, 6. Vamos ver se vai dar certo. Essa tá... Mano, é muito difícil esse teste aqui, mano. Por que que o Roblox ele faz um teste tão difícil? Mano, é muito difícil esses testes. Eu acho que é pra cá. Vai dar algum errado, certeza. Será que vai dar algum certo? Tem que dar certo. Eu não sei. Será que eu vou conseguir? Eu não sei. Acho que eu vou conseguir. Será que é assim? Não, acho... Pra cá. Certeza, certeza, certeza. Conseguimos, velho! Não, a primeira vez... Primeira vez que eu consigo esse teste de primeira, mano. Eu sempre tenho que fazer umas 10 vezes pra conseguir. Mas conseguimos. Liberamos aqui, ó, o nosso esqueleto back from Roblox, beleza? O Wyrm Skeleton, que é o nosso esqueleto de Wyrm. Agora, a gente é só clicar aqui pra gente ver esse item, beleza? Vou dar view item aqui. E eu já posso equipar ele no meu personagem. Como o meu personagem tem vários itens no avatar, se eu equipar ele, ele vai desequipar algum item. Então o que, que eu vou fazer? Eu já vou desequipar, vou lá no meu avatar, só vou copiar o código aqui em cima, na URL, porque a gente vai precisar, tá? Quem quiser copiar o código da Wyrm, é esse código que aparece aqui na URL de cima do site, tá, galera? Então, beleza, agora eu vou em avatar, vou lá nos avançados, beleza? Porque como eu tenho tanto item, eu vou ter que tirar algum item para poder equipar ele. Então eu vou colocar aqui em acessórios, aí eu posso ir em back aqui e clicar em avançado lá embaixo, beleza? Porque eu vou ter que tirar algum desses itens. Só que o item que eu vou tirar a... Na verdade, eu vou vir aqui, ó, em wastes e vou tirar a minha cauda, beleza? Já tirei ela. E agora vai sobrar um espaço para eu poder adicionar o meu dragão. E aqui eu coloco o ID do dragão e dou save, beleza? Quando eu der save aqui, ó, já vai estar com o dragãozão ativado no meu avatar. Aqui ele ainda não entrou, porque provavelmente deve ter bugado aí, mas já deve estar funcionando. Se eu vier aqui no jogo e dar reset aqui, ó, vamos dar um reset aqui, ó, clicar aqui para dar o reset, já vai entrar provavelmente o dragão e vai tirar a minha cauda ali. Vamos ver? Ó, provavelmente nem mudou, porque como já é os mesmos itens que eu tô usando, então ele nem mudou, esse daqui já é o meu avatar de verdade, tá? Então esse item aí já tá no meu avatar, mano, e esse item é muito top, galera. Olha esse dragãozão, velho. Olha esse dragãozão, mano, muito da hora, muito da hora. E ele é um item exclusivo, tá, galera? Então é a mesma coisa daqueles cocos que ficava no nosso ombro aqui, que tinha o colarzinho de coco lá. Quem pegou
pegou, quem não pegou, não pega mais. Então esse item aqui, ele provavelmente vai ficar aí mais um mês, mais ou menos. Acho que até o dia 11, se eu não me engano, é. Até o dia 11 de novembro, tá? Até o dia 11 de novembro você consegue fazer todo esse esquema aí pra você pegar esse dragãozão. Depois desse dia, quem não pegou esse item não pega mais. Então vai se tornar um item exclusivo, um daqueles itens lá que só quem pegou tem. Daqui uns anos aí você vai falar assim, nossa, tem um item muito louco no Roblox que só eu peguei naquela época lá que eu assisti o vídeo do iBugol. E seus amigos não vão ter, vai dar pra você fazer várias invejas pros seus amigos, tá bom? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, beleza? Me contem aí se vocês vão conseguir pegar esse item ou não nos comentários, tá bom? Que eu vou dar coraçãozinho no comentário de vocês. E se vocês assistiram esse vídeo até aqui e já deixaram o seu like, aqui do lado tá aparecendo mais dois vídeos de Roblox. Vai lá, assiste que eles estão bem legais. É isso, muito obrigado, um beijo e tchau. Falou!